fez nada. Vai devagarzinho, vice. O carro lá na frente tá com pisca-alerta, olha. Tá vendo? Ele tá com pisca-alerta, porque ninguém enxerga nada não, pô. É. Vai no pisca-alerta devagarzinho mesmo. Meu Deus do céu, não enxerga nada. Olha, parou 2 carros já, ó. Encosta. Espera ver se essa nuvem passa.